Bom, acho. E aí, pessoal, bom dia. Boa noite. Boa noite. Tem alguma coisa errada aqui? Os vídeos ficaram bom? Ficou, gostei. Hoje eu posso enviar até que horas? 23 horas, 59 minutos e 59 segundos. Mas me manda por e-mail, gente. Não manda pelo WhatsApp, não. Porque, Desculpa. inclusive, eu vou fazer a relação de quem fez e quem não fez. Até, acho que a minha aula com vocês é que dia aqui, porque tá mudando esse horário todo dia. Eu estou me perdendo. Pera aí, deixa eu ver que dia que é a aula essa semana, segunda aula. Sétimo ano. É na sexta-feira. Isso. Até sexta-feira eu vou fazer relação de quem fez e quem não fez. É, aí se de repente vocês fizeram e eu não coloquei o nome, é porque tá no e-mail e eu não vi. Ou tiver para te mandar por onde? Pelo e-mail, pelo Pelo WhatsApp, você e-mail, falou? igual falar na Luz Burro. Pelo É. e-mail. É pelo WhatsApp eu recebo muitas mensagens. Aí pode ser que fique lá abaixo as mensagens, eu não vejo depois. Porque não é toda hora que vocês me mandam que eu posso anotar, né? Então se vocês mandar por e-mail, fica registrado lá. O e-mail é da turma. Não tem o um e-mail da turma que eu coloquei lá na Luz Burro? Criei só para isso. Galera, pega o livro na página. Desculpa, tô com isso aberto fora do início do capítulo. Página 82, por favor. Novo. Isso. Engraçado. Eu não vou partilhar o livro, porque eu fiz uma imagenzinha aqui, mas deixa eu ver se eu abro aqui já. Quantas pessoas? 28 pessoas. Que horas que agora? Não sei mais se dá hoje, não. Tinha para break para remo, tem? 82. Aqui. Cadê o Arthur Matos? Tá aí? Tô aqui. Arthur, esse negócio seu da imagem sua aqui é uma raposa? É a raposa do Cruzeiro, mas todo mundo vai me dar água. É mesmo? Você é cruzeirense, cara? Sou, mas É muita infelizmente. coragem, né? Sim, ele é tão sadomasoquista que ele só virou cruzeirense quando o Cruzeiro foi rebaixado. Ah, não, Nossa, aí não. Aí subiu no meu conceito, hein, Arthur? Aí sim, hein? Hein, eu queria te dar os parabéns, tá? valeu, Angel. Felicidades para você. Tudo de bom. Melhor para você. É o que eu desejo pra você, tá bom?
Tio, se você me chamou e eu não respondi... Não tá ajudando muito. Não. É que eu tava procurando meu livro. Tá. Então, vamos lá. Galera, região centro-oeste. Eu não vou partilhar o livro. Eu vou partilhar o materialzinho que eu fiz pra vocês. Minha ideia era terminar a explicação até o finalzinho hoje, mas eu acho que não vai dar não, acho que vai ficar muito extenso. Ele estava fazendo ainda, acho que não deu para colocar algumas informações melhores aqui sobre páginas, essas coisas, depois eu coloco antes de enviar para vocês. Vocês estão visualizando uma imagem de Word? Sim. Então vamos lá. O que que eu tenho na região sudeste, galera? O que que eu preciso primeiro que vocês aprendam sobre a região sudeste? Deixa eu admitir aqui a galera. Centro-oeste, né, tio? Centro-oeste, perdão, perdão. Vamos lá. O pessoal entrou já, que tava entrando? Acho que entrou, hein? Então, vamos lá. Quando a gente vai estudar as regiões, a gente vai fazer a mesma coisa em todas as regiões que a gente vai estudar. A gente precisa fazer uma análise da formação histórica dessa região, as influências desse processo histórico na transformação da região, igual a gente estudou com a região sudeste, e depois qual é a condição atual dessa região. Quando eu falo condição atual dessa região, a gente está estudando geografia. Em geografia, tudo é importante. Você estuda tudo. Não sei se vocês já fizeram essa análise sobre como que a gente estuda as coisas. A gente, na aula de geografia. Tudo é importante. As pessoas são importantes, o meio natural é importante. Tudo é importante, tudo tem relação um com o outro. Então, nas regiões, a gente vai estudar dessa mesma forma em todas as regiões. Centro-Oeste, depois a gente fizemos isso no Nordeste, no Sudeste. Vamos fazer isso no Centro-Oeste, depois no Norte, depois no Sul. Não sei se nessa ordem, mas vamos fazer assim. Então, no Centro-Oeste, a gente vai estudar a mesma coisa. A gente vai analisar a região, entender como que ela se formou, as influências históricas no processo de formação, depois os aspectos naturais, econômicos, sociais, enfim. Vamos estudar tudo sobre a região Centro-Oeste. A primeira coisa que a gente tem, galera, é justamente uma análise histórica, né? A gente tem a região Centro-Oeste como formada e ocupada também pelo processo do bandeirismo, né? Vocês lembram que a gente falava no Sudeste, que as bandeiras saíram lá do litoral de São Vicente, alcançaram o interior do Sudeste e Goiás. A gente sempre falava isso, mas não colocava Goiás em pauta, porque a nossa pauta era o Sudeste nos capítulos anteriores. Então, a região Centro-Oeste ela também é influenciada pelo bandeirismo, né? Pelas marchas de interiorização no período colonial. Ela vai ser alcançada. Deixa eu tirar da minha frente aqui vocês. A região Centro-Oeste, ela vai ser alcançada pelos bandeirantes no século XVI. Né? O que, que eles estavam caçando? Isso aí é para relembrar. Eles estavam caçando mão de obra para escravizar os povos nativos, os indígenas nativos, e estavam caçando recursos, pedras preciosas, né? Pedras preciosas, valiosas, diamante, ouro, prata, enfim. Encontraram, né? Vai encontrar na região sudeste, deixa eu ver se é aqui, federal, na região centro-oeste, vão encontrar ouro, aluvião, assim como encontraram em Minas Gerais, né? Um volume relativamente grande, com a particularidade que lá no centro-oeste o ciclo vai ser menos duradouro, né? Vai durar menos tempo e vai formar menos cidades. A gente vai ver aí ao longo do estudo nosso aí. No século XX, vamos lá. No século XX já, avançando aí 4 séculos de história, você vai ter uma ocupação, uma ocupação territorial influenciada pela descentralização do desenvolvimento nacional. O que é isso? Na década de 60, a gente vai ter a construção da cidade de Brasília. Vocês já ouviram falar isso? Brasília foi uma cidade construída, projetada para ser a capital do Brasil? Sim. Antes a capital do Brasil era Rio de Janeiro,
Então, construiu-se Brasília para quê? Para descentralizar esse desenvolvimento do Brasil. O Brasil já era esse território imenso que a gente conhece na década de 60, só que era muito pouco ocupado, né? A porção mais interiorana do território. As maiores ocupações do território brasileiro estavam e ainda estão concentradas nas áreas litorâneas. A ideia da construção de Brasília é você descentralizar essa ocupação. Então, essa construção de Brasília aí vai fazer com que você cria alguns núcleos populacionais e desenvolva a região de maneira mais efetiva. Beleza? Então, a gente tem na página 83 do livro de vocês os estados que vão compor a região centro-oeste, página 83. É Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. Lembrando que a gente, eu vou falar na frente, mas Mato Grosso e Mato Grosso do Sul era um estado só, né? E ele foi dividido na década de 70. Então, a região centro-oeste era formada basicamente por dois estados. Estado do Mato Grosso e Goiás. É óbvio que nós estudamos já lá no início da pandemia, por sinal. Agora nós temos marco histórico da pandemia, né? O que a gente estudou antes da pandemia, no início da pandemia, no meio da pandemia e no final da pandemia. Ó, que bosta. Nós estudamos sobre as divisões regionais do Brasil e em determinado momento Tocantins, que era um território que pertencia a Goiás, fazia parte da região centro-oeste, quando foi dividido ficou fazendo parte da região norte. Mas enfim, a região centro-oeste é composta por esses três estados, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. Dentro de Goiás eu tenho o Distrito Federal, que está na cidade de Brasília. Beleza? Tá. No mapinha abaixo tem a distribuição da população em 2010. O que a gente pode observar sobre a distribuição da população na região centro-oeste, Esté? Qual observação você consegue fazer para mim aí? Analisa esse mapa aí. Ela tem sem microfone. Ah, não tem microfone, não? Não. Oh, cara, eu devo ter trazido o globinho para eu sortear o nome dos seres humanos que vai falar. Pra não ficar só para eu falar as imagens aqui, ó. Bruna, tá aí? Bruna? Gente! Vou ter que pegar esse Calibu para anotar o nome de quem tá falando agora. O que você consegue observar para mim desse mapa aí? Qual a observação que você pode fazer em relação à região centro-oeste no mapinha de distribuição da população? Olhando para o centro-oeste, tem três pontos grandes e tudo outros são espaços. Tem três pontos que as pessoas estão mais presentes. Então, tem uma baixa densidade demográfica, não é isso? O que, que é densidade demográfica? É o número de pessoas por área, né? Então, na região centro-oeste, eu tenho uma baixa densidade demográfica. Qual é a região que tem a maior densidade demográfica na região centro-oeste? Distrito Federal. Exatamente, Distrito Federal. A gente percebe que quanto mais próximo eu vou ficando da floresta amazônica, menor vai ser meus núcleos urbanos. Ei, Bruna, é pra você responder, Bruna. Beleza? Então, eu tenho a região, de maneira geral, com uma baixa densidade demográfica. Muito bem. Vamos passar a páginazinha aí. Depois eu tenho o começo da ocupação. Eu vou até desmarcar essa ocupação que ficou desse jeito aqui. Vou colocar em negrito. Aqui. Eu tenho o começo da ocupação, né? Então, basicamente, eu tenho... Deixa eu ver aqui. Ah, sim. Tá bom, Bruna. Beleza. Eu tenho no século XVI a região sendo alcançada pelos bandeirantes, né? Então, eu tenho um processo de integração colonial dessa faixa territorial. Quero que vocês compreendam o que eu estou falando. No século XVI, o Brasil era colônia de Portugal. Era detentora dessa região. Detentora de maneira subjetiva, né? Porque você tinha um espaço territorial muito grande que não era ocupado. Então, no século XVI, o bandeirismo consegue chegar nessa região. No final do século XVII,
olha a noção de tempo, a gente está falando de 100 anos depois, eu tenho a descoberta de minas de ouro, ouro aluvião. Ouro aluvião são ouros é um ouro encontrado na margem dos rios. É, beleza. Então eu tenho esse ouro encontrado e eu vou começar a ter uma ocupação mais efetiva do território. Óbvio, tem ouro lá. A galera vai buscar esse ouro aonde que ele está, né? Então aí eu tenho dividido estado por estado as características de formação aqui. Eu tenho Goiás, né? Como que Goiás, como que começou a ocupação de Goiás? Justamente atraído pelo ouro, né? Você tem a descoberta do ouro, você vai ter pessoas indo atrás. Oi. Isso está em alguma página do livro? Pode falar, poder acompanhar no livro? Não. Sim, desculpe. Eu estou acompanhando na página 84. Perdão, eu passei a página e eu falei. Eu vou ter que colocar aqui do mesmo jeito que no livro. As origens de Goiás. Achou aí? As origens de Goiás? Achei. Na verdade, galera, a ideia. Eu esqueci de falar isso no final. A ideia sempre ler o conteúdo antes da aula, né? Aí ficava mais fácil vocês conseguirem entender. Se vocês lerem depois também, eu vou mandar esse material para vocês. Vocês lerem depois, vocês vão assinalando. Leia. Isso é um resumo em tópicos desse material aqui do livro. Vocês leram o resumo e leram o material, vocês vão conseguir entender a ligação. Né? Isso aqui é só para vocês não conseguir tirar as informações mais importantes através dos tópicos. Semelhante que eu fazia na sala de aula. Então, eu tenho as origens de Goiás, na página 84. Grande contingente populacional atraído pelo ouro. O que, que é isso? É pessoas que vão em busca do ouro. Você lembra que a gente falou de Minas Gerais, que as primeiras cidades, grandes núcleos populacionais, em Minas Gerais vão surgir por conta do ouro. É a mesma razão, é o mesmo que vai acontecer em Goiás. A primeira atividade econômica no Brasil que vai criar grandes núcleos urbanos em torno da atividade, essencialmente, é o ouro, né? Porque a cana-de-açúcar, ela girava, a construção das cidades era em torno da atividade secundária à produção. Tipo assim, Salvador era cidade política administrativa, e era uma área portuária para exportar e importar mercadorias, que estava indiretamente ligada à cana-de-açúcar. Mas o ouro, as cidades que se criaram em torno das minas, das minas de ouro, elas foram criadas em função diretamente das minas de ouro. As pessoas iam morar perto das minas, né? Cidades eram construídas próximas de minas, não só de ouro, de diamante também. Não sei se vocês já visitaram cidades antigas de mineração, tipo Ouro Preto, Mariana, Diamantina, que não é tão longe daqui, é muito interessante de vocês entenderem a dinâmica histórica da formação daquele lugar. Né? Era tudo em função, no caso de Diamantina, que eu tive a oportunidade de conhecer bem, era tudo em função do diamante. Tudo que existia em Diamantina era em função do diamante encontrado ali. Então, no caso de Goiás, você vai ter a formação de núcleos populacionais conhecidos hoje. Né? Pirinópolis, Luziânia, Santa Cruz de Goiás. Vai ter outras cidades que vão surgir aí, acho que o Arthur está indo agora, outras cidades que vão surgir em função dessa exploração de recursos do ouro. Oi. O Max pediu para avisar que ele está bugando aí, sair da aula. Eu acabei de aceitar ele de novo aqui. Em 1748, tem a criação da Capitania de Goiás. Capitania de Goiás, porque o Brasil ainda era organizado em capitanias hereditárias, né? 1748, achei que era a página. Ainda não estamos nesse nível. Estamos nesse nível de constituição, né? 1748, página. Ainda bem. A gente tem a criação da Capitania de Goiás. Como que vocês devem enxergar isso dentro do nosso contexto de geografia? Vocês começam a perceber que a região, o estado de Goiás, começa a ter uma importância econômica relativamente grande para a colônia. Por isso que vai se dividir uma capitania para tal. Né? Era exatamente a mesma importância que se tem quando se divide um estado em dois. Né? Você começa a entender que uma determinada parte do território ganhou relevância e ela deve ser administrada de maneira mais específica. No caso de Goiás e Mato Grosso, vão ser
eles vão ser desintegrados, não, separados da Capitania de São Paulo no mesmo momento. Tá. Eu vou ter o desenvolvimento de atividades produtivas, pecuária e agricultura para abastecer a população. Que população? A população em torno das minas de ouro. Né? Desculpa, só para organizar as ideias. Eu tenho uma atividade de extração de ouro, que eu acabei de falar que era extremamente, essencialmente urbana e vão criar núcleos populacionais. Vocês na cidade conseguem produzir o alimento que vocês comem? Os alimentos que vocês comem? Não, não. Você não produz. Então, quando eu tenho um núcleo urbano se formando, eu preciso de alguém que produza alimentos fora desse núcleo urbano e traga esses alimentos para cá, certo? No caso da região de Minas Gerais, só para contextualizar, muitos desses alimentos vinham do sertão, por exemplo. Carne, né, vinha muito do sertão. Por isso que no sertão você tem atividade pecuária desenvolvida mesmo com o fim do ciclo da cana-de-açúcar. No caso de Goiás, era muito longe do sertão. Então, eu começo a desenvolver atividades agrícolas no entorno dessas áreas de produção de ouro. Beleza? O ciclo do ouro nessa região do centro-oeste ele vai ser mais curto do que o de Minas Gerais. Certo? E o que, que vai acontecer economicamente com essa região? Ela vai substituir a atividade do ouro para principalmente a pecuária bovina extensiva, né? Aí eu começo a criar nessa região as grandes pastagens, né? Essa região centro-oeste do Brasil, ele é o grande produtor de alimentos do Brasil, de carne, de milho, de soja, entre outros produtos. Então, o fim do ciclo do ouro, que vai ser mais rápido que em Minas Gerais, esse ciclo do ouro ser mais rápido que em Minas Gerais, ele vai fazer com que a atividade econômica saia dessa extração de ouro, a atividade principal econômica saia da extração de ouro, e passa a ser ligado à pecuária, principalmente pecuária extensiva. Um detalhe, na região ainda do centro-oeste do Brasil, existem explorações de recursos minerais, né? Existem grandes projetos de extração de minério, e tanto legal quanto ilegal. A gente deve ver isso mais na frente. A linha férrea ligando Minas Gerais vai favorecer o desenvolvimento do cultivo do café, arroz, milho e açúcar. Aí, galera, eu tenho um contexto mais recente. Por quê? Porque a região sudeste do Brasil, depois do ciclo do ouro no sudeste, inicia qual ciclo? Vê se vocês estão bons, se lembram ainda. No sudeste, o ciclo do ouro acaba, começa o ciclo do... Café. Café. Café é... O café é rural ou urbano? Rural. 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 Beleza. Depois é urbano, tio. Inclusive, tem um aqui na minha varanda. Só que é aquele de pote, né? Tá planta, bom. Não. Tá bom. Entendi. Já nasce o pozinho, né? Beleza, Heitor. Depois do ciclo do café da região sudeste, galera, eu tenho o quê? Industrialização. Beleza. Industrialização é urbano ou rural? Urbano. Urbano. Com o processo de intensificação da urbanização do Sudeste, eu preciso de muitos alimentos, porque a gente acabou de falar isso. O meio rural da região do Sudeste não é suficiente para abastecer todo esse contingente populacional que está indo para as cidades. Então, a região Centro-Oeste, Goiás, Mato Grosso, também vai produzir alimentos para essa região recentemente urbanizada, né, que é a região Sudeste. Beleza? Então, a gente vai ter a transformação de uma economia voltada para a extração de ouro para uma economia baseada na pecuária e na agricultura. Beleza. Página 85, galera, eu tenho aí uma teia do saber. As paisagens de Goiás pelos olhos de Cora Coralina. Já ouviram falar em Cora Coralina, pessoal? Claro que já. Eu sabia que vocês já ouviram falar. Eu tenho um livro dela. Já um leu? Livro, sei lá. Já leu? Valeu. Peraí, não sei se é quem eu tô pensando. É pra esperar ou posso seguir? Pode falar? Ah, tá. Eu sabia. Enfim, a Cora Coralina, ela vai escrever dois poemas que vai retratar sobre a imagem, a paisagem. Ô, tio. Da cidade. Oi. O Tuque pediu pra ele, você aceitar ele. De novo. Saiu e caiu. Tudo bem, obrigado.
Muito bem. Então ela vai falar aqui, galera. Ela vai ter saído. Vamos lá, vou ler aqui para vocês. Página 85, tá? Cora Coralina nasceu em Goiás em 1889 e deixou sua cidade em 1911. Depois de uma ausência de 45 anos vividos no estado de São Paulo, quando voltou à capital, tinha sido transferido para Goiânia. Os moradores que permaneceram sofriam as consequências da mudança. Cora retratou as paisagens de sua terra natal e os sentimentos sobre ela por meio da poesia. Então, a gente está falando da cidade de Goiás, cidade chamada de Velho Goiás, que era a capital de Goiás, quando ela saiu de lá, quando ela retornou à capital. Oi. Ah, o Nandinho pediu para você aceitar ela. A capital já havia sido... Meu Deus, mano. Para Goiânia. Quem, Ana Luísa? Ana Júlia, tio. Saúde? Aham. Uhum. Ela já tá aí, já. Ah, tá. Obrigado, mano. Muito bem. Quando a Cora volta, a cidade dela já não é mais a capital de Goiás. Essa capital é transferida para Goiânia, né? Então ela vai retratar um saudosismo, vai falar com o saudosismo sobre a terra dela, vai falar um monte de coisinha aqui nos poeminhas dela, que eu não vou ler, depois vocês leem. Página 86, galera. Página 86, o livro tá assim, ó. Questão 1. Quais os elementos retratados na paisagem que foram citados no trecho dos poemas de Cora Coralina? Identifique na fotografia. Ah, tá. Então, vamos lá. Na poesia, eu tenho aqui logo no início, ó. Longe do Rio Vermelho, fora da Serra Dourada, distante dessa cidade, não sou nada. O Rio Vermelho das janelas da casa, velha da ponte, rio que se afunda debaixo das pontes, que se reparte das pedras. Enfim, quais os elementos que vocês conseguem perceber que estão identificados na fotografia? É um exercício para vocês lembrarem e se atentarem ao sentido do que é paisagem, né? Paisagem é um conceito da geografia. Alguém consegue lembrar o que é paisagem dentro do conceito da geografia? É tudo que a gente pode ver, sentir e... Exatamente. É tudo que você pode ver, sentir, tudo que você pode perceber, né? Então, o que ela está citando que a gente pode ver na imagem? O Rio Vermelho, a cidade, a Serra Dourada, casas, pontes, igrejas, ruas. Todos esses elementos podem ser identificados na fotografia. Questão 2. É possível afirmar que a paisagem pode guardar a história de um lugar? Por quê? Quais são os elementos da paisagem que prova isso? Sim, é possível. É possível afirmar isso. Porque muitas paisagens podem guardar, pela manutenção de suas construções e da urbanização, por exemplo, a história de um lugar. A gente pode citar como exemplo, que eu acabei não citando, né? A gente pode citar como exemplo aqui, a exemplo de casas antigas, ruas preservadas, entre outros elementos. Muito bem. Então, você consegue perceber na paisagem a história, né? Um exercício fácil vocês fazerem é vocês irem com o olhar investigativo de paisagem na Praça 22 de Agosto, na Rua da Conceição. É interessante vocês terem a curiosidade de tentar compreender como era a dinâmica daquele lugar quando aquelas construções foram construídas, né? Quando aquela porção da área ali foi construída. Tentar entender essa dinâmica, né? Ali é próximo do rio, o rio era importante como um meio de transporte, no período que o Brasil não tinha rodovias, não tinha caminhões, não tinha carros, então o rio era bem importante para o transporte de mercadorias. Fazer um exercício mais profundo ainda, vocês vão a São Mateus, na região portuária de São Mateus, né? Vocês vão ver ali uma influência do período de escravização no Brasil muito grande. Aquele porto de São Mateus foi usado para comercializar escravos ali, aquele porto do Rio Cricaré. É um exercício bem interessante. Depois eu tenho as origens de Mato Grosso.
colocar aqui, igual tá aqui, para ficar fácil vocês identificarem. As origens de Mato Grosso. É, na página 36, tá bom? Então, o Mato Grosso, ele vai ser ocupado de maneira mais efetiva, vai ter as pedras preciosas descobertas um pouquinho depois que a região de Goiás, já no século XVII. Goiás, efetivamente, no século, final do século XVI, né? Em 1748, no mesmo período, é criada a Capitania de Mato Grosso, e reflete aquilo que eu falei para vocês, a importância do lugar no contexto nacional. A gente vivia um período de colonização, um país dividido em capitanias, o Mato Grosso era anexado à Capitania de São Paulo. Em 1748, eleva-se ao status de uma capitania, deixa de pertencer a uma capitania e torna-se uma capitania de maneira efetiva. O ciclo de ouro, ele vai ser rápido, vai haver uma escassez rápida, apesar de abundante, ele é rapidamente retirado e finda-se o ciclo do ouro, acontecendo a mesma coisa que aconteceu com Goiás, tendo a pecuária bovina como atividade econômica principal após o fim do ciclo do ouro. Em 1977, acontece o desmembramento de Mato Grosso do Sul, né? Você tem, a gente tem ali a divisão entre Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Então, a história de Mato Grosso do Sul, ela é a mesma história de Mato Grosso que teve em 1977, que era um estado só. Por isso que aqui está dividido em só dois estados, né? Mato Grosso e Goiás, e não vai falar-se de Mato Grosso do Sul de maneira específica. Lembrando que Goiás, galera, em 1988... aqui, eu pulei essa parte aqui, né? Em 1988, parte do norte do território de Goiás, ele se torna o atual território de Tocantins. Eu acabei pulando aqui e não percebi. Em 1988, vocês não lembram, vocês não estavam lá, mas foi quando criou-se a Constituição, foi promulgada a Constituição Federal. Né? E nessa Constituição, dividia-se o estado de Goiás, entre Goiás e Tocantins. Tocantins fazendo parte não da região centro-oeste, mas da região norte do Brasil. Muito bem. Alguma observação? Querem falar alguma coisa? Não. Vocês estão conversadores hoje? A nova capital e as rodovias aceleram o povoamento. Então, a gente vai fazer um recorte temporal específico a partir da década de 60, que é quando Juscelino Kubitschek, vocês já ouviram falar nesse cara, ele vai projetar a cidade de Brasília, né? Para que a cidade de Brasília foi construída? Ela foi construída para ser a sede do governo federal, né? Ela foi construída para ser o Distrito Federal, de fato. As capitais do Brasil foram Salvador, Rio de Janeiro e Brasília. Salvador e Rio de Janeiro, no período em que foram escolhidos para ser as capitais do Brasil, elas foram escolhidas por ser o centro econômico daquele momento. Salvador foi o centro econômico do Brasil durante o auge da cana-de-açúcar, e o Rio de Janeiro, ele vai centralizar as atividades econômicas do Brasil no final do ciclo do café e início da industrialização. Né? Vai refletir o desenvolvimento econômico do Sudeste e a importância política para a região Sudeste do Brasil. E uma capital litorânea, né? Nas margens do oceano, por conta da influência do transporte marítimo para o mercado internacional. Por que Brasília foi construída no meio do Brasil? Você já tem um território consolidado na década de 60, né? Você já tem uma área territorial definida, né? O território brasileiro, na década de 60, ele já era definido. Todos os acordos territoriais já foram estabelecidos. Nós estamos num período pós-Segunda Guerra Mundial em que ninguém vai brigar por fronteira de maneira mais efetiva. Então, o Brasil tem um território definido, só que muito mal ocupado. Né? E essa era a questão. Oi. Vai fazer chamada? Vou. Um território que era ocupado, galera, basicamente nas áreas litorâneas. Então, a ideia de construir Brasília no meio do Brasil era você descentralizar esse desenvolvimento. Então, além da construção de Brasília, que vai ter uma importância muito grande, uma descentralização política muito grande, você tem a construção de importantes rodovias que vão ligar Brasília a outras regiões e as outras regiões às outras regiões passando por Brasília. Para vocês entenderem o que eu estou falando,
analisa o mapinha da página 88, que vocês veem aí, rodovias radiais, né? Que são essas rodovias pintadas em tonalidade mais escura. Eles vão ligar lá o extremo norte do Brasil às regiões portuárias do Rio de Janeiro. Eles vão ligar a região nordeste de Salvador à região centro-oeste do Brasil, tudo passando por Brasília. Então, esses projetos de desenvolvimento regional, eles vão proporcionar e vão fomentar um desenvolvimento econômico maior para essa região e vai estimular principalmente a ocupação territorial. Né? Então, a gente vai começar a perceber nas regiões do centro-oeste do Brasil uma ocupação mais efetiva, certo? E a gente vai ter, nesse contexto da década de 60, aquilo que vocês estudaram no início da pandemia. Me informar, mas eu quebrei o relógio de enfeite do meu quarto. Tá de brincadeira. Não, ok. Vitória, oi. Ah, tá, oi. Galera. A capital do Brasil. Desculpa. Eu me perdi aqui agora. Fiquei doido. Fala, então. Eu voto pro Acre, que nem brasileiro é, virar a capital do Brasil, tio. Tá bom. Por que o Acre não é brasileiro? Porque o Acre é muito estranho, tio. Ninguém sabe o que acontece com o Acre. O Acre é o país mais doido do mundo, mano. Vamos lá. Galera, então assim... Vai ter um Acre... Tem uma batalha de dinossauros, né? Só pra eu concluir o raciocínio, a ocupação da região centro-oeste, ela vai ser efetivada, vai ser influenciada pela essa construção de Brasília, construção das rodovias, as superintendências regionais de desenvolvimento e um fator interessante, que é a Revolução Verde. Vocês estudaram lá no início da pandemia, que vai criar condições para que o solo dessa região do Cerrado do Brasil fosse agricultável, né? Ele se tornasse agricultável, porque é um solo muito ácido, que até então não tinha técnicas que conseguisse fazer esse solo produzir. Então, a partir da década de 60, você vai ter isso de maneira mais efetiva, que é o que a gente vai ver na próxima aula. Vou fazer a chamada, tá? Tio, você tem certeza que é agricultável? Agricultável. É um termo. Tá. Por que todo mundo pergunta isso, hein? Pesquisa na internet. Mano, porque é muito estranho. Eu vou pesquisar aqui. Pesquisa na internet. Sabe quando você lê uma página, uma negócio tantas vezes que não parece certo? Agricultável. Isso é na primeira. Pesquisa aí, você vai achar que tá certo. Agricultado. Que pode ser agricultado. Que mais estranho ainda. Vamos lá. Amanda, tá aí? Tô aqui, tio. Alícia. Alícia. Pessoal, a Alícia tá faltando, é isso mesmo? Tem um monte de faltinhas dela aqui. Não sei. Tá. Nunca nem vi. Arthur. Qual? Bauer. Arthur Bauer. Eu. Você andou faltando, Arthur? Andou. Não, tô nas aulas. Mas não responde a chamada, né? Porque tem. Arthur. Arthur Matos. Aqui. Cecília. Aqui. Davi Menegussi. Quando é que eu não estive? Diego. Gente. Ela tá errada, hein, cara. Diego, tá aí. Esther. Esther tá aí. Gabriel Henrique. Pode sair, Clash. Pode sair, galera. Até sexta-feira, tá? Giovanni. Giovanni. Heitor. Sempre aqui, sempre com fome. Luana. Aqui, Luana. Tio. Matheus. Ouvindo. Matheus. Matheus Vale. Eu larguei aqui, tio, mas eu tô bem. Matheus Vale. Murilo. Tô aqui. Naika. Tô aqui. Thales. Presente. Theo. Presente. Norberto. Presente. Arthur. Quando teve um dia que eu Ana Júlia. Presente. Ana Luísa. Presente. Ana Clara.
Ana Clara. Arthur, não, Antônio, perdão. Antônio. Presente. Arthur Zopelli. Presente. Bruna. Presente. Daniel Mendes. Presente. Daniel? Ele ainda está aí. Ô, Daniel, eu tenho 50 mil faldas aqui. Você não responde a chamada, não, criatura? Quê? Daniel, eu tenho um monte de faldas aqui. Você faltou muito ou é porque você não responde a chamada? Acho que eu não respondo a chamada. Gente do céu, ó, não é muita. É os dois, mano. É, Gabriel. Chamada, presente. Gabriela. Presente. João Henrique. Presente. Luísa. Presente. Marcelo Henrique. Presente. Maria Clara. Presente. Mariana. Presente. Marina. Presente. Matheus Bissoli. Matheus Marcos. Matheus Sutil. Presente. Vitória. Presente. Ian. Presente. Zaira. E Nicole. Presente. Galera, fazer a leitura dos textos aí, seguintes, para acompanhar a próxima aula, tá? Vou pôr no Alunos Book para vocês lá. Beijos, até sexta-feira. Tchau!